importante que a juventude, crianças e adolescentes estejam na luta, estejam na caminhada, para que nunca mais aconteça o que aconteceu na Candelária em 93. A Candelária, para mim, significa lembranças. Lembranças de um povo nosso, de uma família nossa, que foi assassinada injustamente. Ouvir isso é uma resistência e dizer que nossos mortos têm voz sim e que nunca vão conseguir nos calar. Esse movimento tem uma grande importância para a luta de direitos humanos, principalmente de crianças e adolescentes, e a gente precisa estar aqui mobilizando a sociedade, mostrando para a sociedade que isso ainda existe e que a gente precisa parar, a gente precisa focar nos direitos, na paz, na liberdade dessas crianças e ter menos violência. É isso que a gente vive hoje no Rio, infelizmente, e a gente está todo mundo aqui unido em prol de defender esses direitos. A Candelária é um espaço de resistência e de força, né? E de união também, principalmente. A educação, a cultura, que essa sim é o modo da gente conseguir vencer. Dentro de todo ser humano tem uma arte, só basta a gente saber reconhecer.